Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Rony e esse aqui é o canal Top Rocha, passando para contar mais uma história. Mas antes, se inscreve no nosso canal, se gostar do vídeo, deixa aquele comentário, aquela curtida e compartilha com os amigos. Bom, a história de hoje é sobre um cantor que nasceu lá em Cansanção, Bahia, que está fazendo o maior sucesso em todo o Brasil. O nome dele é Acácio, o Ferinha. Então roda esse vídeo aí. Hoje nós vamos contar a história de Acácio da Cruz Pereira. Nasceu em Cansanção, no interior da Bahia, no dia 24 de outubro de 1983. Mas ele ficou conhecido como Acácio, o Ferinha da Bahia. O Acácio descobriu sua afinidade e o gosto pela música ouvindo lindas canções. Com latas vazias, fazia seu primeiro instrumento. Quando tinha entre 8 a 9 anos, começou a despertar o gosto pela música. Das árvores, os umbuzeiros do quintal da sua casa era o seu palco. Foi crescendo e os seus sonhos também. Mas a realidade de dar continuidade aos seus sonhos era muito difícil, pois pela família humilde, precisava ajudar o seu pai nas tarefas da roça. Com o passar dos anos, aos 13 anos, começou a encarar outras atividades para comprar o seu primeiro instrumento musical, tão sonhado teclado. Trabalhou dias e dias na roça, limpando, plantando e à espera da colheita, para conseguir o dinheiro para comprar aquele instrumento. Para sua decepção, quando conseguiu a quantia, com a ajuda do seu pai, ao começar a tocá-lo, percebeu que o instrumento era de brinquedo. Pensou em desistir no primeiro momento, por tamanha tristeza, mas felizmente um primo, sabendo do ocorrido, prometeu de presente um teclado de verdade e que já começasse a aprender a tocar. Os anos foram passando e o sonho sempre persistindo. Sua primeira atuação na música foi com a irmã e outro primo. Foi onde montaram uma banda e começaram a tocar pelos barzinhos dos povoados de Cansanção. Já fora de casa, em outra banda, numa cidade vizinha, tocando e passando por algumas necessidades e até dormindo no chão, foi amadurecendo e contando com o aprendizado, mas sempre próximo da família. Já passou pelas bandas Desejos de Mulher e Em Troça Show. Após essa fase, sentia a necessidade de alcançar um voo mais alto. Foi então que em 2001, maior de idade, com muita resistência do seu pai, conseguiu embarcar para São Paulo. Sem muitos contatos e sem conhecer os desafios da nova cidade, começou a fazer bicos aqui e outro ali, até que um amigo pediu para ensiná-lo a tocar teclado. Em troca, o amigo emprestaria o teclado para ele fazer os seus shows ao final de semana. E assim começou a fazer shows por São Paulo. Um ano depois, comprou seu primeiro teclado profissional. Durante 7 a 8 anos, já chegou a tocar entre 6 a 7 horas sem parar. Foi assim que surgiu o apelido de Ferinha. O seu primeiro DVD foi gravado na cidade de Cansanção. Foi um período de muito aprendizado e de contatos na noite paulistana, com as pessoas que apostavam no seu trabalho, na sua humildade, capacidade e vontade de levar alegria aos corações das pessoas. Um dos comunicadores que mais acreditavam no trabalho do artista era o apresentador Ratinho. Entre diversos sucessos, destacamos a canção Vilinha, que é uma composição do Acácio e chegou a ser regravada por diversas bandas, incluindo a Aviões do Forró. Tocando na zona sul paulistana, o Ferinha foi construindo uma carreira sólida. E seu nome soava com sinônimos de boas festas, principalmente nos redutos de baianos. Com sucesso aflorando na terra da garoa, Acácio então fez o caminho de volta e passou a se apresentar nos festejos da região norte baiana como atração principal. Grandes estruturas e um público a perder de vista. Era tudo o que o Ferinha precisava. O sucesso que estrondou na Bahia passou a tocar nas rádios e lotar as casas de shows. Algumas delas com recorde de público. Em São Paulo, chegou a gravar diversos DVDs,
como no CTN, em Embu, e entre outros. O Acácio conquistou todos os estados nordestinos, passando a fazer turnê de ponta a ponta dessa região brasileira. Além do Nordeste, o Rio de Janeiro também foi a cidade que o abraçou. Em sua discografia, são mais de 6 DVDs lançados e mais de 20 CDs gravados, entre promocionais e oficiais. Fazer amor, vem fazer aí a... Devido ao grande sucesso, ele foi convidado ao palco do programa Sábado Total da Rede TV, apresentado por Gilberto Barros. Senhoras e senhores, disco de platina! Onde emocionado recebeu o disco de platina, pela vendagem superior a 50 mil cópias de CDs. Em 2016, o Acácio foi convidado para ser candidato a vice-prefeito da cidade de Cansanção pelo PP, mas infelizmente não foi eleito. Em 2017, lançou o clipe da música Foi Amor. Em 2018, lançou o CD Volume 8, CD promocional. Em 2019, lançou In Concert, um clipe novo ao lado de René Bahia, com a canção Amor ou Paixão. Em homenagem aos nordestinos que residem em São Paulo, ele fez uma canção especial, São Paulo Estou Chegando. Em 2021, lançou o clipe da música A Distância. O seu sucesso atravessou divisas e Acácio hoje pode facilmente trocar seu slogan para o Ferinha do Brasil. A sua identidade é o forró, mas atualmente se resume a uma mistura de tudo que experimentou. E essa foi a história de Acácio, o Ferinha.